and all the crusty things. Took your rover to my place. Sucking sushi just a pretty new thing. She had green, green hair. Green hair, green hair. She had green, green hair. Green hair, green hair. Ela é uma punk sem paciência. Não é fashion, e odeia as tendências. Para os seus pais, nem confusão. 16 roubou meu coração. Conheci na Avenida Paulista. Cerveja estava muito bonita. Que tal irmos para minha casa? Comer sushi